Então, como vocês viram na capa aí, sem variar o Rio Flips, com o tênis Land Fit. Esse é o modelo Armor e a cor dele é nave. Bem louco aí, é um azul marinho, né? Muito louco. O bico dele é mais fino aqui, tem a camurça e um tecido aqui um pouquinho mais fino. Então vou dar o varial Rio Flip, onde gasta aqui é o calcanhar. Vamos ver se vai aguentar sem varial Rio Flips. Vocês vão ver o processo aí. Tentativa, acerto, erro, até concluir a 100. E vamos pôr na lixa pra testar. E tá com a lixa nova ali, transparente, então vai gastar mais ainda. Aí vocês vão ver no final do vídeo como que ficou o tênis. Demorou? Agora respirar muito e manobrar. Então aí ó, clica aqui na card e confere o unboxing. Unboxing, né? Foto do mês. Teve todos os tênis aí pra nós do canal. Agora vamos fazer o test drive. Da hora, né? Linguinha, pá. Bem bonito, eu achei bem bonito esse tênis. Surprise! Surprise! Olha esse aqui, ó. Vamos tentar, né? Corpo frio ainda. É, acho que a dificuldade maior é tá do dar o varial Rio Flip com o shape ao contrário, o nose no lugar do tail. Corpo frio, tênis novo, shape novo. Você comprou onde? Momento Marketing com Alexandre. Encontra lá no site Mandar Skateboards esse shape aqui e vários outros. Dá pra você escolher o seu signo lá. O meu é de touro, mas quem sabe da próxima os caras nem viu o shape lá do meu signo. Já vai lá, corre no site e escolhe o shape do seu signo, outros modelos pro models. Fortalece lá que, mano, Maple, qualidade. Momento Marketing com Maurício Jardim.
Aí, Vitor, aquele corre lá que nós fez, remando da estação de trem até o centro de Jundiaí, tá dando resultado. É, de fôlego. Mano, já foram 65 acertos. Ele errou pouco, velho. A porcentagem vai ser bem baixa. Ah, é? 65 acertos, já faz só 35 só, ele vai acertar rapidão. Segue. Eric Balboa, profissional. Old school, Salve, Barsotti. Da hora a viagem, hein? Matou a zumbriga? Thanks. Então, esse foi o teste aí do tênis da Land Fit, modelo Armor.
Aqui, ó. Tá inteira ainda, ó. Nem a costuração foi ainda. Ainda tá com a costuração aqui, ó. Ó. Qualidade, hein? E se você quiser adquirir esse modelo ou qualquer outro aí que vocês já viram aí nos vídeos, só entrar no landfit.com, mano. E ainda dá pra usar o nosso cupom LB10 e ganhar 10% de desconto. E se você não conferiu ainda o vídeo que eu dei sem heel flips, clica aí na iCard. E, mano, fortalece aí clicando no gostei abaixo, mano. Porque é cansativo pra mim, pro videomaker, né, o Leandro. É cansativo. E compartilha aí pros seus amigos também poder assistir. Fortalece aí. Se você não é inscrito, se inscreva, mano. E até a próxima aí. Quem sabe o Leandro dá 100 varial flips, não sei. Dê sugestões. E é nóis. Só agradeço, firma. LB Gang.